Ladies and gentlemen, welcome. Iron Lady of the Western World. Olá, ferrenhos. bem-vindos a mais um episódio do Damascast. Eu sou o Rafael Zatinski e estou aqui hoje com a nossa gestora da parte do Transnacional Liberdade, a Lorena Mendes. Tudo bem, Lorena? Tudo bom, gente. Como vai, Rafael? Tudo certo por aí? Tudo tranquilo. E também estamos com o nosso iluminadíssimo filósofo. E também agora mestrando em Teoria do Conhecimento pelo PUC. Desculpa, não consigo levar a sério porque eu adoro colocar e enfeitar seu nome. Mas, enfim. João Martins. Tudo certo, pessoal. É, Bom, já sim. foi o... Acabou o decoro que? com... os meninos de podcast. É porque a gente se conhece, né? Perdeu os restos. Mas prazer participando aqui, gente. Imagina, assim que é bom. E também, né? Ele é fundador do Instituto Escafandristas. João, para a gente poder começar, gostaria de entender o porquê que tu acabou escolhendo a filosofia, o que que acabou te trazendo para isso. E também, por exemplo, né? Por falta da gente já se conhecer, eu sei que tu tem ali um estudo muito aprofundado sobre a parte da teoria do Kant, com o e Audi. Gostaria de entender um pouco melhor? Cara, é. Desde que eu era moleque, assim, eu sempre gostei bastante de ciências humanas e também sempre quis ser professor, né? Aí eu pensava em fazer alguma licenciatura, provavelmente em História, quando eu tava lá terminando o ensino médio e tal. É, mas eu não sei se vocês vão lembrar dessa época de ensino médio, que meio que em algum momento na disciplina de História você começa a só rever as coisas que você já tava vendo, talvez com algum uhum. nível de detalhamento a mais, né? Aí isso me deixou um pouco incomodado na época que eu sentia que existia é, e assim hoje não necessariamente vejo isso como verdade né mas existia uma tendência de que o estudo puro da história é só a revisão de fatos né então você olha para trás e fala bom coisas acontecem né da... a civilização humana tem anos de história e tem muita, tem muita história para ser contada só que eu sentia uma certa falta de de algo que conseguisse justificar por que, que, por exemplo, certas decisões são tomadas ao longo da história, o que que influencia o curso das ações das pessoas e tal, e eu encontrei em um certo sentido essa completude na, na filosofia, né? No, no sentido de entender pô, por que coisas acontecem. Porque, teoricamente, em, em história, né? Falei, se você for para o estudo mais purista da coisa, você tem que rever documentos e atestar fatos. Aí, lógico que ninguém está tá isento de imprimir a própria opinião nas coisas. Não é crime você é, desenvolver, enquanto historiador, a sua própria teoria de, tipo... Bom, é, sei lá, Hitler invadiu a União Soviética por conta de X, porque as circunstâncias, tal e tal e tal. Mas é sempre uma interpretação, né? Enfim, fui estudar filosofia por conta dessa... Sensação de maior profundidade da disciplina, sempre gostei é, bastante de filosofia também. Acaba que hoje os meus motivos para gostar de filosofia são é, mais ou menos outros, mas com a pergunta foi por que, que eu fui estudar, então tá aí a, a resposta, né? E como se dá o, o uso desse conhecimento da filosofia e na sociologia agora, já dentro dessa área de conhecimento. Cara, é... a filosofia é uma disciplina complicada, né? Você tem Bem, mais de uma forma de definir o que, que é filosofia e qual que é o, o propósito do estudo da filosofia, mas via de regra acho que pouquíssima gente vai discordar de definir a filosofia, pelo menos em um, em, um lato senso, assim, como uma espécie de reflexão radical. Então, isso é uma forma bonita de falar que quando você vê alguém que estuda a filosofia, a atitude dele com relação às coisas é a de uma criança idiota que fica perguntando por quê, por quê, por quê, para tudo. E, é uma e... coisa meio socrática ali, né? É, exato. Inclusive, por isso que, que o Sócrates tem essa importância central né, na filosofia, de... você divide pelo menos a filosofia clássica lá. É, entre. Bom, não é exatamente clássico, né? A filosofia antiga, entre filósofos pré e pós-socráticos, não que os filósofos antes de Sócrates também não perguntassem o porquê das coisas, né? Mas é, tem uma diferença no ethos da coisa aí. Mas, enfim, com relação a, a. Assim, a relação da filosofia com as ciências sociais e com as ciências humanas é a mesma relação da filosofia, na verdade, com todas as ciências, sejam naturais, exatas. Que é que a filosofia traz problemas, né? Em ciência, meio que por definição, né? Quando a gente tá tentando estruturar um corpo de conhecimento, como eu falei, seja nas ciências naturais, seja nas ciências humanas, a gente tá buscando certezas, né? Porque a gente precisa de meios de orientar as nossas ações e de uma bússola que, em última análise, coloque, situe a gente no mundo e você <laughs> entende, tipo, ah, bom, então quer dizer que coisas são assim, né? Agora para você diferenciar, eu vou soltar palavras gregas aqui. Eu não falo grego, mas aí fica mais bonitinho. No, na, no início da história da filosofia, você tinha essa diferença entre o que é doxa. Então, doxa é grego aproximado para opinião, né? Tipo, ah, é minha opinião é o que eu acho, é o que eu meio que sinto aqui vendo as coisas. E episteme episteme sendo conhecimento é isso porque epistemologia né teoria do conhecimento e para você fazer essa distinção entre o que é doxa e o que é episteme você tem que dar algum passo aqui né então da, da forma que eu encaro a filosofia é esse passo para todas as ciências que separa o que é opinião de o que é conhecimento porque é só a partir dessa pergunta tipo tá bom mas por quê? Por quê? Por que não poderia ser diferente? Por que é dessa forma? O que, que você você diz isso? Qual que é a relação entre essas coisas que você está estabelecendo? É só a partir disso que você consegue realmente firmar, né, o seu conhecimento em uma base sólida e que você diga, pô, oh, não, ok, isso aqui é, é conhecimento seguro, né? É conhecimento de fato. A filosofia traz problemas que as ciências têm que resolver. É, cada qual a, ao seu modo. Não sei se a resposta foi, foi muito clara, né? Foi, foi, sim. Hum. Acho que era, era nesse sentido mesmo. É, e falando desse é. conhecimento, é, como você veria a utilidade dele para a evolução da sociedade? Então, trazendo talvez para um campo um pouco mais prático. Cara, perguntar da, da utilidade do conhecimento na evolução da sociedade é uma coisa complicada, porque já parte. De uma. Para tipo, você dizer que o conhecimento tem alguma afetação na, na evolução da sociedade, você está assumindo né, que existe uma coisa chamada sociedade, e que essa coisa chamada sociedade consegue, como um, um corpo, que nesse sentido você está tomando como algo individual, interagir com outra coisa chamada conhecimento que com... e realizar uma outra... um movimento de. Progresso. É, e aí, assim, não sei se vocês vão concordar comigo, mas me parecem que são entidades extremamente abstratas, assim, né? Existe na, na sociologia um problema em definir ah, o que você quer dizer quando você fala de sociedade. Pô, duas pessoas configuram uma sociedade e duzentas, e duzentas milhões, né? Sei lá, como no caso do Brasil. Ah, é sociedade o quê? o que está ligado por uma questão territorial ou não? Você tem uma sociedade global ou é os dois ao mesmo tempo? Se é os dois ao mesmo tempo, em que sentido que é os dois ao mesmo tempo? E aí, cara, tipo, falar da relação entre conhecimento e, e progresso começa a se tornar um e progresso social, né? Começa a se tornar um pouco complicado por conta disso. Por quê? Pô, em um certo sentido é evidente que conhecimento científico, vai em ciências naturais, traz avanços que podem ser muito bem considerados avanços sociais, porque hoje, por exemplo, se você pegar uma infecção em algum lugar aí, sabe, sei lá, você cortou a tua mão, machucado infecciona, você tem um antibiótico para tomar, aí você não vai morrer por conta de uma besteira. E como via de regra, a gente prefere não morrer do que morrer. É bastante socialmente útil que exista esse conhecimento é, de como produzir e, e administrar antibióticos, né? Agora, geralmente, quando as pessoas pensam, né? Me parece, nesse avanço do conhecimento para a sociedade, se imagina que existe, como eu falei, né? Essa... É como se a sociedade fosse uma pessoa, e aí essa pessoa vai ficando mais inteligente vai acumulando mais informação, e aí meio que por definição você fala, cara, algo de melhor tem, né? Agora, é difícil você precisar qual é a utilidade de acumular conhecimento até para uma pessoa, quanto mais para todo o, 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 o corpo, sei lá, para todo mundo que existe. Então, assim, é uma relação problemática, evidente, que é simples a gente afirmar que, bom, acho que quanto mais conhecimento, quanto mais informação a sociedade acumula e a sociedade consegue fazer circular... É, melhor são as coisas agora que isso seja tão unívoco assim é complicado. Eu fiz uma, uma tangente enorme, mas porque às vezes me incomoda um pouco a forma que algumas pessoas é, falam, por exemplo, em sei lá, ah, não, porque a educação vai mudar o mundo, então você educa melhor criancinhas e aí a sociedade inteira progride. Enfim, tem uma série de fatores econômicos, tem uma série de outros fatores sociais que. Enfim, é uma relação complicada. A resposta para tudo na, na filosofia é que é uma relação complicada. É positivo, né? Estabelece uma correlação positiva via de regra, mas não necessariamente é o, é, é o fator determinante, sei lá, para o progresso. Por exemplo, João, até. Nessa, nessa questão assim de buscar este conhecimento de conseguir ali ter este avanço né que nem é uma coisa que a gente estava até conversando aqui anteriormente que daí tu vai ter o um evento que tu vai estar tá produzindo né que tu vai estar tá realizando agora no mês que vem e gostaria de entender também como que por exemplo a gente consegue acabar estimulando essa parte desse conhecimento conseguindo trazer mais isso à todo porque daí é uma coisa que eu até gostaria de que você opinasse depois eu sinto que às vezes por exemplo essa parte do conhecimento hoje em dia tá por mais que tenha um lado que esteja buscando o um valor, mas tem uma grande massa que perde este valor em si de buscar mais o conhecimento. Bom, o Rafa lembrou do, do meu do evento, né, do Instituto Escafandristas. Eu vou já falo sobre isso, mas antes, né, para responder a pergunta, eu acho que até talvez pela forma que eu me posicion... acabei de me posicionar, né, sobre a relação entre o desenvolvimento social e o conhecimento, é, se torne acho que é um pouco contrasensual, assim, porque geralmente as pessoas parecem valorizar mais, né, o acúmulo de informação e de conhecimento e o, o valor positivo que isso tem para a sociedade. Agora, eu acho importante diferenciar, né, quando a gente fala das coisas em um nível social e em um nível individual. Então, quer dizer, eu sou um individualista em todos os sentidos, né, eu... Eu acredito que o liberalismo depende de uma cosmovisão essencialmente individualista, que não é mais do que dizer que o, o que quer que você esteja falando em termos de sociedades ou grupos, em última análise você está falando de conjuntos de indivíduos que não têm a sua vida, e, e especialmente que não tem o seu caráter, que não tem a sua tomada de decisão finalmente é, determinada. É, nem pelo meio em que elas estão inseridas, nem pelas pessoas com quem elas convivem, os grupos que elas fazem parte, mas que eles são indivíduos e que eles são senhores de si. E isso pode parecer, primeiro, irrelevante e, segundo, óbvio, mas não é nem irrelevante e nem óbvio. Porque quando você estabelece as coisas desse jeito, você consegue traçar uma distinção entre o que é a importância de um indivíduo buscar se educar, de um indivíduo buscar progredir, de um indivíduo buscar ser melhor. E diferenciar isso de uma coisa um pouco mais etérea, que é essa questão de, ah, não, mas o progresso social e não sei o quê. Então, se você me perguntar, eu acredito firmemente que não só a educação transforme indivíduos, mas como que existe uma espécie de valor dentro de si mesmo em buscar ser uma pessoa educada, uma pessoa inteligente, culta, sagaz. Porque senão, cara, você. <laughs> Como diria o, o Clóvis de Barros naquele vídeo lá do Brio, se não você é um animal defecante, quer dizer, se não você é, um, é não, não tem a diferença entre você e uma briófita, porque no final das contas o que te define enquanto ser humano é essa capacidade de exercício da sua razão, e raz o exercício da razão é muito mais do que você conseguir é, acumular e articular informações. De forma, por exemplo, você entender a informação como um meio para atingir um fim, sabe? Não, a, a, o exercício da razão é uma ferramenta de estabelecimento de sentido, né? De sentido para o mundo, de sentido para os fenômenos da, das ciências naturais, da, da sociedade, da sua vida privada, da sua vida pública. Então, existe essa distinção. Né, que eu encontro muito clara entre falar de educação e um nível social e progresso e de, de trazer isso para o nível individual. E aí, evidentemente, que, como eu acabei de dizer, que eu acredito né, que o, o liberalismo é, se baseie fundamentalmente nessa cosmovisão individualista e de entender que a sociedade é composta em última análise por esses indivíduos e que o que você for entender em termos de ação social, de progresso social, você tem que entender em termos de ação e progresso individual. É claro que, se eu acredito que a educação é uma ferramenta de progresso a nível individual, em algum sentido ela é uma ferramenta de progresso social também. E com isso é, eu puxo a bola, é, que, que, eu corto a bola, né? Que você levantou com relação à, à conferência que o Instituto Escafandrista está organizando, que é a conferência Raiz da Modernidade, a ser ocorrida no dia 28 de setembro, aqui na capital de São Paulo, onde eu resido. E a ideia por trás dessa conferência, né, a primeira conferência de fato que o Escafandristas organiza, é de trazer um dia, pelo menos no ano, como não exatamente uma homenagem, mas uma lembrança da importância individual de buscar conhecimento, e conhecimento de verdade. Porque Bom, a gente tá, querendo ou não, aqui inserido no meio liberal, né? E, cara, três anos atrás o Escafandrista surgiu como um grupo de estudos, né? Que queria se contrapor a um fenômeno que, na época, quando eu fundei, eu, eu encontrava latente é, dentro do liberalismo, que hoje, infelizmente, dentro do liberalismo não, né? Dentro do movimento liberal, pelo menos no Brasil, é, e que infelizmente ainda hoje eu encontro um pouco essa tendência também, e é que eu não tô falando mal de ninguém, é só uma reflexão real assim para todos nós que passou-se a cada vez mais é, favorecer preocupações, por assim dizer, práticas com relação ao que era entendido como questões estritamente teóricas, então é, havia esse entendimento de que não, porque nós precisamos levar o liberalismo para um número maior de pessoas para conseguir fazer realizar uma virada social na preferência das pessoas, para que elas votem melhor, para que elas não aceitem determinadas imposições do Estado, para que mude e tal. E, tipo, bom, beleza, tudo isso é, é evidente que é verdade, né? Quer dizer, não adianta também o intelectual se educar e ficar lá numa torre de marfim separado do resto da sociedade e falar, bom, tá lá um bando de... 220 milhões de imbecis, mas eu sou inteligentão aqui, e, e é isso, pelo menos isso, pelo menos pelo menos burro, eu não sou. É, pô, evidente que não, né? Mas ao mesmo tempo, cara, a gente estava entrando em um estado de se guiar estritamente por ações e prática e não sei o quê, que colocava qualquer coisa que fizesse, é, tentasse fazer sentido. Né, fazer sentido de estabelecer sentido, né, de se perguntar, de questionar, de entender, colocava tudo isso, não era nem segundo plano, cara, era em sei lá terceiro, décimo quinto plano. Uhum. E se você chega nesse ponto, você percebe que pra, quer dizer para que que você está lutando? Então, se você começa a, a retirar de prioridade esse esse fogo que, que é o que começa em todos nós, que, que vamos atrás dessa jornada de pô, pô, eu quero ver um mundo mais liberal, eu quero viver em uma sociedade mais livre, eu quero entender é, as coisas sob uma ótica liberal, é, eu quero viver essa verdade, você vai abandonando esses seus princípios e vai só, sabe, não, olha, depois a gente se preocupa com isso, depois a gente se preocupa com aquilo, não, não vamos discutir, não vamos perguntar, não vamos questionar, vamos fazer, vamos agir. E, eventualmente você não está fazendo nada, nada, você não está fazendo diferença nenhuma, você está prostituindo a sua a sua. Eu não gosto de usar o termo ideologia, né? mas está prostituindo a sua ideologia em prol de, de, de prática. Né? Enfim, não faz sentido nenhum. Então, quer dizer, é um convite essa né? escafandrista surgiu como um convite para as pessoas pararem e pensarem: calma aí, eu, eu acho que tem mais nessa história, existe mais no liberalismo do que. Ah, não, vamos fazer coisas e vamos, sei lá, ganhar eleições e vamos é, xingar o Lula e vamos... Olá, ferrenhos! Sabia que estamos em diversas plataformas digitais? No YouTube, Spotify, Instagram e, principalmente, nosso site. Encontrando vários artigos envolvendo a liberdade ou a falta dela. Não perca tempo e acesse damasdeferro.com.br e em nosso Instagram, arroba Instituto Damas de Ferro. A conferência do A Conferência Raiz da Modernidade vem como uma forma de externar né, esse, esse ethos que até então estava bem mais internalizado no, no Escafandristas e convidar um público amplo a refletir, né? Então, o. Lógico, o Escafandristas hoje é muito mais do que três anos atrás, só um grupo de estudos. A gente tem diversos projetos sobre os quais a gente pode abordar aqui depois mas acho que o ponto não é nem esse né? até para não desviar muito da pergunta porque eu já dei voltas e voltas aqui mas é, é essa ideia de ter um momento de, de voltar e pensar sobre o que, que são essas convicções do liberal do liberal moderno do liberal contemporâneo de onde que elas vêm por que que é, isso é defendido né por que, que a gente defende liberalismo, né? Então, quer dizer, o liberalismo é uma ferramenta de interpretação de mundo, antes de ser uma ferramenta de solução, antes de ser uma ferramenta... Ah, não, porque eu sou liberal, porque eu não gosto de comunista. Não, não, calma, né? Mas você é alguma coisa. Você reconhece que você está você é, afirmando uma identidade para si mesmo? O que, que é isso? O que, que é essa coisa? O que, que é essa identidade? E trazer isso de uma forma bem multidisciplinar. Então, o que, que é uma visão... Não, o que é uma lente liberal para enxergar ciências sociais, ciências econômicas, até urbanismo, qual que é a relação da formação das cidades com o avanço histórico do liberalismo. Então, assim, é uma modéstia à parte, né? É um evento fundamental, extremamente interessante, que, que serve, né? Ainda mais agora, em época de eleição para em que todo mundo tá desesperado tentando, como eu falei, não, nós vamos vencer a esquerda, nós vamos o okay, Aí vamos eleger muitos políticos liberais. Pô, beleza, mas a troco de quê, né? O que, que você quer dizer quando você diz, bom, eu elegi um político e ele é liberal. Ah, é porque ele não gosta de esquerdista, ah, pô, Quer dizer, enfim. É isso, cara. É, esse não gostar é uma coisa que, por exemplo, ah, te dá uma base, certo? ah, eu não gosto... Gosto disso, daquilo, gosto daquilo, e por aí vai. Mas se basear somente puramente nisso, é um onde fica muito raso, né? Que é até aquela questão que Exato. você mesmo já traz ali da, da parte do escafandristas, que é você conseguir se aprofundar, entendeu? Por quê? Entender a matriz daquilo. Por que, que na verdade, eu prefiro aquilo? Né? Por que, que eu prefiro, na verdade, escolher esse objeto A do que o objeto B? Basicamente, não é simplesmente por... Ah, eu não gosto do objeto B, pronto, acabou. Você pode até fazer por isso, mas é uma coisa muito... Redutível, poderia dizer, né? De alguma coisa assim e que é como mesmo você disse, né? Essa parte que hoje em dia a gente tá muito focado em eleições, mas está pouco focado nessa parte de trazer o conhecimento à tona de conseguir ali trazer essa parte que de fato agrega. Porque, até se você for ver mesmo a parte que nem a ah, vou pegar aqui os esquerdistas, eles não começaram nas eleições, eles começaram uma construção cultural, começaram uma construção. De estudo, aonde que hoje Totalmente. em dia é de grande domínio, até principalmente na universidade. E hoje em dia, né, o pessoal fica focado muito, a ah, não, é Lula Bolsonaro, ah, é tal coisa, tal coisa, mas é muito raso. Acho que né, isso também, só mostra cara. a necessidade do, do liberalismo fazer o mesmo movimento, né, de ter uma base, não ficar só, tá, tem que ir para a ação, mas acho que a ação seria um pouco consequência disso, né, a precisa de uma base forte para daí a gente agir, talvez. É, porque senão parece que você se perde o tempo inteiro. Então você constrói um castelinho de cartas, sopra um vento, o castelo cai, e ah, não, pô, vamos... Gente, vamos a cada aqui, a fundação hein, dessa casa, né? É, exato, porque isso que o Rafa trouxe com relação a, a onde que estão as fundamentações né, do, da, da esquerda no Brasil, cara, você vai ler, quem assinou, eu não, não sei se é carta de fundação, ata de fundação, enfim, do PT, cara, você tem o Sérgio Buarque de Holanda que é, tipo provavelmente o maior sociólogo da história do Brasil, então quer dizer, você não tá falando de um imbecil. Não tá falando é um... de um grande, é, né? É, cara. Você tem, é, bom, a, a Marilena Chauí, acho que, eu não sei se ela tá ficando senil, porque ela vai, vai progressivamente ficando mais maluca, mas, cara, é, ela assinou a carta de fundação do, do, do PT e ela é, é brilhante, assim, em termos de filosofia. E eu falo isso como estudante de filosofia, porque eu assisti uma, uma vez uma aula dela que mudou a minha forma de enxergar realmente a filosofia. Então, você não tá ah. falando de. Como eu disse, você não tá falando, ah, não, mas os esquerdistas são todos burros, ah, não, mas os esquerdistas são todos malucos. Não, cara, na fundação. Na fundação, por mais estúpidas que sejam as ideias finais, e por mais estúpidos que sejam os seguidores finais dessas ideias. Tem mas uma na base fundação, forte, né? É, cara, é, de, de intelectuais que estão fazendo um trabalho acadêmico, assim, de base. Há anos e anos e anos. Então as pessoas falam: ah, não, mas a esquerda domina as universidades. E assim, não me levem a mal. Eu, eu inclusive, acho muito legal, assim, tem algumas tem algumas teorias, por exemplo, se eu não me engano, o Thomas Sowell tem uma explicação de por que, que existe uma tendência intelectual mais ou menos esquerdista que vai para além de meramente tipo, ah, não, porque eles conseguiram chegar lá antes. É uma explicação meio que de um mecânico causal, assim, e em um certo sentido. Cara, tem um, um fundamento. Então, o liberal, na cosmovisão, ou pelo menos como foi se construindo o liberalismo, existe essa tendência à, à produtividade, ao empreendedorismo, a fazer e a gerar, é, sabe? Renda, riqueza. E existe, é, naturalmente, um estranhamento com relação ao que é o trabalho acadêmico, porque, quer dizer, você senta, sabe? Com os livros e fica lá super pensando e conversando, ensinando. Talvez uma certa é dificuldade de que isso também é produtivo, de alguma forma, né? Com certeza, porque não tá, sei lá, não, não é o Elon Musk fazendo isso, sabe? Não é daí que sai, vai foguete pro espaço, não é daí que se constroem arranha-céus, não é isso que ah, gera uma porrada de empregos, mas é, cara, é a base da nossa cultura, é a base de quem a gente é. Sabe, é, as pessoas... E, e no, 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 no ambiente liberal, eu fico horrorizado de ver que existem ainda algumas pessoas que têm, por exemplo, ojeriza a ensino superior. Fala, não, fazer faculdade é coisa de otário, porque você vai lá e você tem que lidar com um monte de comunista, não sei o quê. Não, vai lá, estuda programação por conta e vira um programador. Você fala, Meu amigo, você, tipo... Você, cara, é, é tão... Pra, isso é fora da casinha. É fora da casinha. É, é, é surreal. E aí a gente perde por W.O., basicamente. Por W.O., de, de não tá Eu não gosto de falar ocupando esses espaços, mas por falta de expressão melhor, de não estar tá lá ocupando esses espaços. Então quer dizer, ah, por que, que a academia é dominada por é, esquerdistas e não sei o quê? Você tem naturalmente essa tendência. Ah, bom, a gente não tenta. A gente não tenta. E aí vai o. o eu vejo, né, muitas pessoas que têm aspirações acadêmicas, ainda que muito pequenas. Então, o cara tá terminando lá a graduação dele e fala: ah, pô, eu acho que eu gostaria de fazer aqui um mestrado, eu acho que eu gostaria de continuar estudando, não sei o quê. Ai, mas, putz, aqui é complicado, porque eu não consigo falar o que eu penso, porque eu tenho medo, porque eu acho que eu vou ser rejeitado, não sei o quê. Cara, quando eu fui aplicar pro meu mestrado, me disseram, tá, e pessoas. Que eu, eu respeito, inclusive, profundamente. Não tô, tô falando de Zezinho, não. É, me disseram, putz, eu acho que você deveria considerar trancar suas redes sociais. Não, não emita sua opinião. Espera passar o processo de seleção para o mestrado. Porque tem gente que vai atrás e que olha e fala: bom, se esse cara pensa dessa forma, então eu não vou deixar ele entrar aqui. Agora, cara, vou, tô falando da minha experiência, tá? E pode ser que eu seja muito míope com relação a isso. Na minha experiência, até agora, do que eu, eu pude felizmente experimentar no, no mestrado em teoria do conhecimento, não, o pessoal não está não se importando tanto. Então, você entra na academia, de fato, eu pego algumas disciplinas lá e vejo que, realmente, hum. a cosmovisão das pessoas tende à esquerda, tem algumas coisas muito esquisitas, assim, que ficam cristalizadas na cabeça das pessoas, mas que, do ponto de vista institucional, não é como se fosse assim: não, olha, você. Você é de direita, você é burro e ninguém vai deixar você falar e você não vai terminar o seu estudo porque o professor vai te sabotar muito pelo contrário. Eu entrei no mestrado com uma pesquisa tentando me aprofundar nas bases é, epistemológicas do pensamento do Mises, tá? do Mises? É lógico, não é uma pesquisa... Isso é outro ponto que eu acho que os liberais é, se perdem muito, né? Não é a, a questão da pesquisa não é você chegar lá e falar pesquisa de por que que liberalismo é bom e socialismo é ruim e o liberalismo vai salvar o planeta, não sei o quê, não. Isso não é fazer ciência, sabe? Agora, enfim, entrei no, no mestrado com uma pesquisa em Mises e a, o, o feedback que eu tive é, cara, isso é diferente. É diferente do que a média das pessoas está tentando abordar aqui. E diferente é bom, porque você se destaca, você está... É, é lógico, você meio que cria um teto de vidro assim. Tá liberal tem que tomar seis vezes o cuidado de qualquer pessoa quando vai falar qualquer coisa, quando vai produzir qualquer coisa, quando vai estudar qualquer coisa. Porque tá todo mundo meio que te fitando lá, e assim, você é a ovelha negra, você é o carinha, tipo, ah, você errou? Pô, também, tá vendo? Olha, olha o que, que o cara quer pesquisar, sabe? Mises, é um pouco mesmo. daquilo, né? Tipo, Pega o que se destaque, é martelado. Acho que liberal sempre vai ter isso no ambiente acadêmico. É... Tá pensando é... contra o movimento. Então, talvez, se você errar, o erro vem com mais peso, mas não significa que você Totalmente. não deveria estar ali. É só que você Totalmente. vai ter que se responsabilizar pelo risco que você tá correndo. Mas e, é um cara, risco que vale a, gente... a pena, ao meu ver, né? Total, porque se, se hoje o, as pessoas não, não se disporem, né? Os liberais de hoje, os, especialmente os, os, os jovens, porque pô, a gente tem, cara, professores fantásticos, assim, sabe? Históricos. Um então, cara na USP de Ribeirão Preto tem o Fábio Barbieri, o cara foi aluno do Israel Kirzner, sabe? Então ele tem literalmente ele tem pedigree de Escola Austríaca de Economia. Tipo, de, de ter. Ele está diretamente ligado lá o ao, ao, ao Carl Menger, sabe? Então é uma coisa maluca. E ele é professor na USP de Ribeirão Preto, sabe? E tem lá o. É, então, então, pô, tem como? Existem as pessoas. Agora, né? Se a nossa geração, aliás, não começar a se preocupar que essa, um, um dia o Barbieri vai morrer, né? Não tá tão velho assim, vai embora. Tá? Alguém precisa estar tá lá Para pegar o lugar dele. Alguém precisa estar lá para estabelecer um diálogo acadêmico com ele. E eu digo mais. É uma cara. questão de ocupar os lugares e manter os lugares que a gente já tem também, né? Sim, e, que e manter o legado. Eu, eu falo do estabelecimento de um diálogo porque existem, sabe, acadêmicos, pesquisadores, professores, que eles podem não ser. Liberais, eles podem também não ser comunistas, sabe, sei lá, esquerdista, desenvolvimentista, ou whatever, ou eles podem ser também, mas existem pessoas que são seriamente interessadas em desafiar a própria perspectiva, até porque isso é uma forma de fortalecer, inclusive, a própria perspectiva, né? Tipo, é você testa ela contra várias outras e fala: Bom, olha, parece que a gente tá firme aqui, né? Então, é... e é importante ter pessoas lá com perspectivas diferentes, então terem liberais na academia para estabelecer esse diálogo e, e para criticar e bater e apanhar também e, e levar o, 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 o pensamento, né, levar a razão, levar as ciências para frente. Isso, isso faz parte. Então não é tanto que a, a academia, é, a esquerda dominou a academia e quer doutrinar as pessoas, sabe? Tipo isso não Lógico, em, um, em uma pequena esfera, em um certo sentido, é evidente que isso existe. Do mesmo jeito que existe gente que acredita que não, porque o liberal tem que entrar lá e começar a doutrinar as pessoas também. Mas do grande no grande espectro, né, no grande esquema das coisas, tanto a em escala... Nem entendo, né, não? É, que e não, nem... é. a academia, institucionalmente falando, não não é para ser de esquerda ou de direita, não se importa com isso, sabe? É uma... É uma outra discussão, assim. Então, se a, se a nossa geração não começar a, a entrar e tentar mostrar, quer dizer, olha, gente, vocês estão fechados aí na câmara de eco de vocês, mas existe isso aqui, existe essa perspectiva aqui, existe esse cara aqui, existe essa filosofia aqui, existe esse contraponto aqui. Claro, é mais difícil, mas ao mesmo tempo você tem uma recompensa por ser diferente. Igual na, De novo, na minha experiência, eu sinto muito isso. Cara, tipo, pô, por que, que a gente te colocou aqui? Ah, tua pesquisa é, é diferente, cara, é singular, é difícil alguém fazer por epistemologia da economia e tal e abordar aí é, autores da escola austríaca, é uma coisa nova. Enfim, é meus dois centavos duraram 20 minutos aí na, na questão de liberalismo na academia, mas é, é isso, João, né? mas nesse Caraca. sentido é, também de conhecimento, é, quais fontes você consi é, consideraria segura para alguém começar a buscar esse conhecimento? Porque hoje em dia, acho que uma grande dificuldade também é você não, não buscar materiais muito enviesados, assim, para entender alguém, né? algum pensamento, alguma vertente nesse sentido. Cara, eu vou ser sincero, assim, eu acho difícil falar em, em busca de informação por fonte não enviesada porque lógico que você tem lixo assim tipo coisa que é é 100% viés mas além do que é 100% viés quando você vai descendo um pouco na escala e, e o conteúdo ele começa a ficar menos imbecil e mais sólido e tal começa a ficar um pouco mais difícil você ver o que que é viés e o que que é fato e o que que é dado e tal. Muitas vezes, até o que a gente estabelece como fatos dependem do nosso próprio viés. Então, a minha recomendação não seria, por exemplo, ah, cara, olha, evite, por exemplo, este portal aqui, esse site aqui, ou esse autor aqui, ou essa faculdade aqui, sabe? Porque eles não fazem a coisa direito. O que eu diria é. A, a, eu acho que a recomendação segura não é exatamente essa. É nunca, jamais leia absolutamente nada como se. Um fosse um <coughs> intérprete neutro da realidade, e dois, como se o intuito da pessoa fosse ser um intérprete neutro da realidade. É, então, isso desde matéria de jornal até paper, sabe, artigo acadêmico até livro mesmo, sabe? Livro, livro, sei, com grandes obras aí de, de grandes autores. Eu, eu, pelo menos, tenho muita dificuldade em dizer, ah, isso daqui é seguro, isso aqui não é. Acho que é uma questão de justamente você consumir informação. E quando você sabe que alguém tá te entregando exatamente aquilo que você espera, né? Tipo, vai, deixa eu dar um, um exemplo aqui. Eu, eu gosto muito da Revista Oeste, tá? É, por quê? Porque a Revista Oeste é um meio de comunicação que traz colunistas que têm uma cosmovisão alinhada com a minha, acredito que uma de vocês também. Que a leitura de fatos que eles fazem é uma leitura de fatos. Agora, justamente, olha o que eu estou dizendo aqui: pô, por que, que eu gosto do negócio? Porque eu vou lá, abro e vejo uma notícia, falo, por exemplo, não, porque o, é, o Supremo Tribunal Federal, mais uma vez, sabe, se cara que desrespeita. -o. Então, pô, evidente, né? Eles estão dando a minha interpretação de mundo, eles estão fundamentando a minha interpretação de mundo. Então é bom que eu saiba disso, né? E aí, a, ao contrário disso também, quando você for abrir, por exemplo, um, um jornal que seja um pouco mais apologético com relação ao governo de situação, com relação às instituições de situação, você entender que também não é que o cara, ah, meu Deus do céu, eles são mentirosos que estão aqui distorcendo. Não, quer dizer, não que não tenha, mas entender que, cara, é a perspectiva deles e provavelmente. Prestem atenção quando eu não tô dizendo aqui que você vai pegar o veículo de informação, sei lá, mais à direita e mais à esquerda, e aí você vai pegar e tentar chegar no meio termo, né? Isso é... não é assim que se faz. Mas é uma interpretação extremamente individual em que você consiga entender. Pô, por que, que eu gosto disso aqui? Por que que... Isso... Ah, tá, é porque confirma uma coisa que, na verdade, eu não tô exatamente aprendendo nada. Ele está confirmando o que eu já pensava. Nossa, por que isso aqui me causa tanto estranhamento? Por que, que eu acho tão, nossa, é, tão grosseiro? Ah, pô, porque ele tá partindo de pressupostos que são completamente diferentes dos meus, né? Então é você entender, você conseguir situar mais ou menos. Eu acho que de uma forma prática, né? Se eu tivesse que transformar isso em uma em um conselho prático, e eu não sou muito bom nisso. Você conseguir situar todos os seus veículos de informação, seja revista, seja paper, seja um Livros atuais ou antigos, você situar baseado em quem que tá dizendo, você entender. Tipo, ah, tá, não, pô, essa pessoa é, não. É, ela carrega uma cosmovisão X. Então vamos. Vamos tentar ir desvelando e, e, e nos despindo desses pressupostos para chegar a algo que seja mais ou menos é, próximo da realidade. A realidade de fato, sabe? que é o. O único conselho que eu consigo dar nesse sentido é isso, cara. Tipo, nunca lê nada assim. Ah, é um jornal, então o que, que o jornal faz? Ele traz fatos. Coisas acontecem, os caras vão lá e escrevem. Tá Enfim, é. Não, mas justamente não existe isso. Não existe... Ah, o jornal traz fatos. Não. Tipo, a Folha de São Paulo não vai lá e fala. É bom, Guilherme Boulos tem barba. Ponto. É um fato. Bom, é, não, o que o jornal faz, o que nenhuma comunicação faz, é trazer informação crua. Alguns tentam mais se aproximar disso, outros, por exemplo. É, isso é outra coisa, né? Você tem que ter noção do que, que você tá lendo. Uma coluna de opinião é uma coluna de opinião, vai é escrito no jornal. É uma opinião, aí você fica é, possesso porque a pessoa tá lá expressando a opinião dela e a opinião dela é diferente da sua. Bom, mas é, tá, tá escrito opinião lá, sabe? É, enfim. É isso, cara, você tem que ter noção de onde que você tá tirando a sua informação e do, de qual que é o formato que aquela informação sua, é, ela tá tentando assumir. Aí sim, pô, se uma coisa... A título de exemplo aqui, eu prometo que é a última coisa que eu vou falar. Se você pega uma, uma coluna, que ela não tá marcada lá como coluna de opinião, uhum. ela é uma coluna que ela teoricamente está te atestando um fato. E aí ela começa a adjetivar coisas. Cara, adjetivo não é pra existir em um veículo que esteja tentando te transmitir um fato. É, não é pra ter um infelizmente, um infortúnio. É... Não é pra ver com isso, né? Isso, exatamente. Infelizmente, estranhamente, convenientemente, ou tipo, absurdo, é, criminoso, golpista. Esse, esse absurdo que ocorreu, assim, não é pra ter isso. No... Não é, exatamente. Uma manchete, uma notícia então, assim, que era pra informar. Você tá lá, uma coluna. Exatamente. Eu, eu, eu acho que esse é o conselho, esse é o mais longe que eu vou no, no conselho prático. Cara, se você tem adjetivo, é porque já não é fato. O adjetivo <laughs> é um juiz de valor, já. Enfim, é isso. Sim. E até porque, por exemplo, a própria Marise tem um trabalho em si que eu gosto bastante, que ela faz de pô, vamos pegar, por exemplo, entender um melhor sobre o marxismo e estudar aquilo lá, Finco. Porque eu fico notando, voltando um pouco, da... Né? da nossa conversa, mas que eu noto que o pessoal fica demonizando aqui, estudar aqui, demonizando conhecer e levando a um de absurdo aqui, mas é como se literalmente a pessoa estivesse chegando lá que nem uma alemão nazista que, ah não, esse livro aqui não me convém deixa eu queimar esse livro sabe, ao invés de chegar, sentar estudar ele e falar, tá, agora eu entendo, não quer dizer que eu vou concordar, mas eu entendo e trabalhar em relação àquilo é Isso que eu sinto que é um grande problema hoje em dia, de, lógico, uma forte polarização, mas também de, sabe, a pessoa falar isso daqui não me convém, né? Eu tracei aqui, essa parte não me convém, eu já descarto, não é favorável para mim e dane-se. É isso que eu sinto que é um grande problema em si da nossa sociedade hoje em dia, além também dessa parte de jornais, os leitores de manchetes profissionais, que lêem a manchete e pronto, acabou e... É verdade, sabe? Não pegou para ler o corpo Isso do texto tudo. nem para saber em relação. Se eu posso fazer um parênteses aqui, eu acho que uma ideia fica até mais forte se você bater nela o suficiente. Eu normalmente uso essa expressão de tipo: quanto mais coisa oposta do que você pensa, você consome, se você ainda assim mantiver o que você acredita, é porque aquela ideia faz muito sentido. Porque você leu tudo o que dava para ler, contrário então, você é liberal, você estudou tudo que dava para estudar sobre marxismo e ainda assim você é liberal pô então, então perfeito você entendeu o ponto né então você, você pegou a ideia agora Sim. se sou liberal recuso é. o marxismo ah mas você já leu pelo menos o um manifesto tem o que é uma 70 páginas negócio né? ai ah, não não passo perto daqui pô então então como é que você é, tem certeza outro né? outro ponto importante nessa questão de entender interpretar aí visões de mundo diferentes da nossa né um, um pecado que eu acho que muitos liberais cometem é, é falar é, é... Cara, lógico, tipo, se você tá em uma mesa de bar com seus amigos, aí é todo mundo liberal. Aí você tá lá no, no terceiro pint de Chopp, de E aí você tá lá falando, não, porque eu não entendo? Cara, como pode? Como pode? O cara lê Karl Marx e achar que faz sentido. Tudo bem, isso é um ambiente, sabe? Sim. Agora, cara, genuinamente falando, né? É a postura de você olhar e falar, não, porque este autor hum. é ruim, ponto. Ele é imbecil. É uma infantilidade. E é até um. Cara, um, sei lá. Um desrespeito com todos, um, um, todos as oito bilhões de pessoas do planeta Terra. está sendo um, um, um idiota assim com relação a elas. Mas é uma imaturidade um autor... para estudar, né? É porque você está pegando um autor do século XIX. Que foi lido, relido, interpretado para o bem ou para o mal. É, por várias pessoas, algumas pessoas concordaram integralmente com ele, outras concordaram parcialmente, tentaram fazer remendos na teoria, outras é, discordaram integralmente, tentaram mostrar que estava errado, aí você pega esse cara e fala, ah, é um imbecil, Ufa, pelo amor de Deus, quer dizer, imbecil sou eu, sabe? Sabe quantas pessoas estão tentando responder o João Martins em 2024? por enquanto nenhuma um dia quem sabe talvez eu, eu, eu produza algo seja mas eu não tenho essa inspiração né produza algo que force as pessoas a responder então quer dizer primeiro né lógico o ambiente acadêmico ele é um pouco assim então embora você possa não ser um, um autor revolucionário né do no, o Marx é um autor revolucionário eu vou falar o que ah não eu gosto não mas porque não é importante a história do desenvolvimento das ideias pois, é, é loucura sabe é, então, tanto o certo como o errado, eles são importantíssimos para a evolução. Até porque, se você for parar, para você for realmente avaliar e falar, não, ah, eu só quero estudar o que seja certo. Então, cara, se... não abre nunca nenhum livro, nunca mais. Vai para montanha, vai trabalhar como fazendeiro, sabe? Porque tudo, tudo que existe hoje, dá... pô, coloca mais dois mil anos de história em cima disso, vai estar erradíssimo assim no já pensou em investir em nossas ideias? Estamos com camisetas e canecas exclusivas com a qualidade garantida da viés. Aproveite e compre na viesbr.com. Eu tenho muita dificuldade com aspirantes a filósofo, aspirantes a estudante de filosofia, porque eles pegam autores específicos e falam Ah, eu não gosto dele. E assim, não me leve a mal, tá? Eu também tenho a minha, minha parcela de certos desafetos é, no sentido de falar, nossa, cara, mas o jeito que esse cara escreve é uma coisa que não me desce bem, sabe? Eu não gosto de estudar. O versus tipo, ah, não, pô, porque Kant eu adoro, nossa, é bonitinho, é sistemático, não sei o quê, é uma coisa show, né? Agora, entre você não gostar do autor, e aí você chegar e falar, não, porque ele está errado, porque ele foi refutado por fulano, cara, você perdeu, assim, completamente o ponto da... do que que é a própria evolução das ideias. Porque... Se fosse por questão de refutado e mudou, sabe? Pô, a base da filosofia tá lá em, em Platão e Aristóteles, sabe? 2.500 anos atrás. A filosofia que existe hoje é de um nível de diferença, mas de um nível de diferença da filosofia da antiguidade clássica, que cara, abre, abre um livro. Pega lá o Parmênides do Platão e pega qualquer coisa, sei lá, que o Deleuze escreveu. Aí você fala, nossa, mas. Isso eu não. Eles não, não, não tô falando da mesma coisa. Justamente, não estão falando da mesma coisa, só que você está perdendo aí milhares de anos de evolução de ideias, de outros interlocutores que, que compuseram esse mosaico que é a história da filosofia. Então, você escolher, olhar para um autor e dizer, por exemplo, ah, Marx é horrível, eu não entendo porque que ninguém é, estudaria isso, por que, que ninguém levaria isso a sério. É é uma infantilidade da parte dos liberais também, porque eu, eu me parece, né, eu posso estar errado, pode ser que eu seja míope, Me parece que os liberais acham que esquerdista é todo mundo marxista, todo mundo marxista. Então, o pessoal foi lá, leu o capital e falou não, isso daqui é a base do que o, o, a esquerda acredita, é o capital. E, tipo, cara, isso vai é ter um parafuso a menos. É Tem um parafuso a menos. O último autor esquerdista, né, o último autor comunista, socialista foi o Marx. Tipo, que insanidade, cara, que coisa maluca. E não percebe a evolução que tem dentro da própria esquerda para responder a dificuldades dentro da do, do, do pensamento que os próprios liberais trouxeram. Então, só ah, um exemplo e aí eu concluo. Muito dificilmente hoje você vai encontrar alguém, e essa pessoa muito dificilmente vai ser academicamente relevante também, mas muito dificilmente hoje você vai encontrar alguém que diga, não, comunismo é ou, ou socialismo são sistemas produtivos mais produtivos do que o capitalismo porque eles vão dizer que o ponto não é ser mais ou menos produtivo é ser justo é não ser exploratório agora cara no durante o século XX você tem o estabelecimento de um debate entre economistas que tentam de, decidir entender se o comunismo é mais ou menos produtivo do que o capitalismo isso era uma discussão que existia na época. E que foi superada. Então a discussão hoje não é, ah, o capitalismo traz mais prosperidade. Por isso que entra naquela coisa, tipo, ah, não, pô, mas o capitalismo produz muito, mas ele não distribui a renda. Ah, o capitalismo produz muito, mas ele está destruindo o meio ambiente. Você percebe que a discussão não é mais em relação à eficiência? Ele produz que... muito, é. sim. Mas é. ele tenta achar um porém, mas tipo, sim, produz muito, né? essa parte do, da discussão acabou. É, mas e aí, tipo, cara, de que, que adianta. Você bater, como liberal hoje, em uma discussão do século 20 sobre... Ah, não, mas o capitalismo é mais produtivo porque, olha, você vê aqui esse axioma, não sei o quê, você vê exemplos históricos e não sei o quê, e aí tal tá, país faliu porque foi não sei o quê. Cara, é... desculpa, nenhum, nenhum. O, o, o seu oponente não é o... o o doidinho que acabou de entrar na universidade ele fala não porque Marx era um revolucionário se a gente aplicasse o manifesto comunista de rabo, se a gente pegasse as ideias marxistas a sociedade seria perfeita seu oponente não é esse cara seu oponente não é a pessoa que acha que o comunismo é mais produtivo que o capitalismo ele não é o ponto da discussão não é mais esse e é justamente isso que você perde por não entender cara a história é, do, do desenvolvimento dos diálogos entre a, a, os, entre Socialismo e capitalismo, por assim dizer, ou entre socialismo e liberalismo, entre visões mais ou menos liberais de mundo. Aí você vira um idiota, você está debatendo contra o vento. João, e nesse sentido, quais são os principais desafios do estudo que você vê? assim Porque é claramente é uma questão muito complexa, não, não é preto no branco. assim Então, quais são os desafios que você acha que as pessoas que querem estudar e querem estar nesse ambiente acadêmico enfrentam? Bom, extremamente clichê, né? Mas... Pô, disciplina é um desafio grande né, para qualquer pessoa, então vocês tinham perguntado no começo por que, que eu fui estudar filosofia e eu omiti a influência que, o... que ver vários vídeos do Clóvis de Barros Filho teve na minha vida. Né? É... Eu tô é em um... direito, é... também teve bastante para mim. Né? Ele pegar e falar assim: estuda. É um. <laughs> Ele é um comunicador fantástico, cara. É assim, é para mim, aquele videozinho lá de oito minutos, do... você, mas você tem brilho, isso é nossa isso é maravilhoso. É, cara, eu, eu assisto isso até hoje, sabe? Puta, é... É, é... Enfim. Mas. E aí, ele, nesse mesmo vídeo, ele fala que estudar e, e ter uma mente ativa é tão difícil quanto ter músculo. Dói, é, é a questão de você ir lá na academia todo dia, tipo levantar um peso, aumentar uma carga, e aí se esforçar. E, cara, é, é, é sofrido, assim. Então, óbvio, acho que o, a dificuldade mais, mais evidente que está é estabelecer uma disciplina de estudo mesmo. Agora, tem outras duas que são extremamente importantes e mais ou menos relacionadas. E, e que eu sofri muito e sofro muito para lidar com isso, né? Cara, na, na minha trajetória pessoal, eu sempre concedi muito valor ao meu próprio esforço, o que significa que eu concedi muito valor à, à ideia de ser meio autodidata. E assim, não me leve a mal, todo mundo tem que ser um pouco autodidata. Você não pode depender de ninguém segurando a tua mão e te puxando. Mas a, a gente perde muito hoje por não estar tá em contato, né? E esse, esse para mim, é o principal valor de você estar tá fazendo uma graduação. É, seja graduação, seja pós, seja é, mestrado, doutorado, é você ter uma figura que não é uma figura de autoridade. Que é tipo um velho sábio, entendeu? E aí é uma pessoa que já passou pelas mesmas dificuldades que você. E, cara, dificuldade é desde a interpretação mesmo de um texto fechado dentro de si mesmo, até de estabelecer conexões entre esse texto e o contexto histórico, um pouco tipo. Contexto histórico mais restrito, ou contexto histórico mais amplo, ou contexto estritamente é, teórico da coisa. Tá bom, agora eu entendi o que esse texto quer dizer, mas e aí? como eu, Onde eu encaixo esse tijolo aqui dentro dessa, desse edifício, né? Que é a minha construção intelectual. Fazer isso sozinho é dar murro em ponta de faca. E dar murro em ponta de faca, às vezes, é, é um sinal, de novo, igual Pô, o vídeo do Clóvis, lá você vai chegar e você vai pegar as três primeiras páginas e você vai ler até entender isso aqui tipo, isso é eu acho que isso falta que é o, o start então pô então eu sou responsável pela minha formação intelectual eu vou atrás disso ter disciplina e sem cais lá agora isso é difícil ter a humildade de reconhecer tipo cara eu preciso de alguém que me ajude eu preciso de um guia eu preciso de uma se eu for ficar largado aqui, eu tô construindo uma coisa toda errada, é como se você tivesse construindo um prédio sem plantas. Tu tá fazendo várias coisas que podem ou não funcionar eventualmente, você vai sofrer muito à toa, cara. Então assim, até por conta disso, puxando sardinha para os de novo, é muito importante você ter um meio de contato não só com uma pessoa, especialmente porque às vezes você quer estudar, mas ah, não vou fazer, tipo, não tô aqui com tempo para fazer uma graduação. Às vezes Você quer só estudar mesmo, você não quer academicamente ir e procurar uma titulação e tal, você quer expandir o seu universo de estudo. Até porque a maioria da vida é composta por isso, por você fora de um ambiente estritamente falando acadêmico de ah estou estudando isso para pegar um diploma depois o seu estudo vai ser constituído pelo, pelo tempo que você devota na tua casa em média pra, na, no resto da tua vida né então é extremamente importante e, e o que a gente vem desenvolvendo esforçando por desenvolver é uma comunidade de pessoas em todos o, os níveis, assim, né? Então você tem a oportunidade de estar tá interagindo com outras pessoas que estão mais ou menos no mesmo lugar que você, na vida, assim, de estudos, só que como estudaram coisas diferentes, viram uma coisa diferente, elas conseguem colaborar com você. Isso é um nível. E depois disso, aí sim, como se fossem os, os mestres, né? Então quer dizer, pô, gente que já tá, já passou, assim, pelo que você tá passando, de termos de leitura e interpretar e colocar o bloquinho no lugarzinho certo. Você ter o um contato com essa pessoa, e, cara, é, é de novo, na minha experiência, na minha vida, as conversas que eu tenho é tanto dentro do meu mestrado, quanto fora do mestrado, no contexto das pessoas que o, o, eu tive a oportunidade de me conectar graças aos escafandristas, é coisa, tipo, é impressionante o quanto cinco minutos conversando com a pessoa certa, de falar, puta, então é isso, sabe? Tipo, é. é... O ponto é esse, é por aqui que eu tenho que ir, é isso aqui que eu tenho que estudar. São pessoas que têm bibliografia, são pessoas sabe. É, enfim, eu sei que eu me alonguei um pouco, mas então você tem essas duas dificuldades e a terceira dificuldade é uma é uma questão como eu falava de dar murro em ponta de faca, por exemplo do cara pegar sei lá a fenomenologia do espírito, o cara vai pegar a crítica da razão pura. Aí ele fala ah, eu decidi que eu quero estudar filosofia, é, filosofia é muito isso, tá? Ninguém são pega e fala, ah, eu acho que eu quero aprender um pouquinho mais de matemática. Aí ele vai lá, tipo, os princípios da matemática, e aí ele vai e fala, não, eu vou ler aqui o que, que tem sido feito de mais moderno na matemática, as coisas mais malucas, é, sei lá, geometrias não euclidianas. Ninguém, ninguém faz uma porra dessa, né? Agora, filosofia tem meio que essa ideia de que é uma coisa mais de conhecimento, sabedoria, assim, então as pessoas pegam e falam, bom. Que é o um filósofo da hora, ah, Kant é da hora. João fala muito de Kant isso aqui. Ah, vou pegar lá, crítica da razão pura, vou tentar ler. Tipo, ó, cara, até, até te encorajo a ter essa experiência, mas é, é, é como se você fosse. Eu usei a metáfora do Kovis da academia. É como se você fosse agachar com 200 quilos antes de agachar com 100, sabe? É, uma, é, é evidente que isso não tem como acabar bem. Tipo, é... Agora, lógico, né? Quando você agacha com 200 que você, sem colocar sempre na barra antes, você só cai, de repente quebra alguma coisa e você fala: Bom, claramente eu não deveria ter feito isso aqui. Na filosofia, muitas vezes você olha, lê um texto e fala: Ah, sei lá, né? Mó... Um palavreado confuso. Acho que acho que esse cara é meio maluco. As coisas na verdade não tem muito sentido, né? É... Então, cara, infelizmente a vida é assim. Todo estudo que você tem ele depende de uma construção prévia, né? uma construção anterior. Para que você tenha a capacidade de cada vez mais pegar desafios intelectuais um pouco mais arrojados, mais intensos, e, e entender de fato o texto que você está lendo, ao invés de só somar um monte de palavra. Então, é você ter essa sabedoria, e isso, de novo, contato com pessoas que baixem um pouco a sua bola ajuda muito, você ter essa sabedoria de dar um passo para trás antes de chegar onde de fato você gostaria de. Ah, eu quero ler isso, eu quero entender, eu quero fazer. Você fala, calma, vamos aqui, vamos construir um projeto de longo prazo, vamos, respira, não vai morrer amanhã, não precisa ler tudo que você tem pra ler agora, sabe? É, é fundamental esse ter é uma... essa disciplina, essa... tanto não se Ah, né? Não, ah, isso é é é muito difícil, e não, tipo, pô, eu sou, eu sou o cara, meu amigo. O que você colocar aí à frente, eu tô lendo. Você saber se posicionar ali. É e, bem, para a gente poder encaminhar mais para o final, né, João? É, gostaria de saber, então, por exemplo, além dessa boa dica que tu deu ali sobre essa parte de ensino, mas que nem. Ah, o que, que tu acha que seria interessante, pactante, assim, também para a pessoa, por exemplo, para literalmente levantar da cadeira agora, pegar um livro, sentar e ler, sabe? Que seria algo, por exemplo, que nem na parte kantiana do Saperi Audi. Cara, é uma. Esse sapere áudio do Kant tá em um, em um texto que cujo título é O que é o esclarecimento. Né? E entre as coisas que são ditas nesse texto, ele se refere à dificuldade de ensinar filosofia. Por quê? Porque é, uma, é um processo interno que a pessoa tem. Então, uma das coisas que o Kant aborda nesse texto é a ideia de que você pode dar meios para que a pessoa acesse esse conhecimento da filosofia, só que a virada é sempre individual. Não tem como você forçar alguém a, a, a aprender, né? Então, cara, é uma pergunta extremamente complexa, porque no final das contas depende de vontade. Aquilo que eu tava que eu falei, né, das dificuldades, então de você não não ser Tão humilde, né? Tão coitadinho a ponto de falar ah, isso é muito difícil. Acho que não é para mim. Isso aí é para gente inteligente, sabe? Como se inteligência fosse um, uma coisa que Deus dá para cada um, um um pouquinho. E aí é bom. Acho que eu nasci burro, né? Que, que eu vou fazer a respeito. Não tem muito que eu faça. É, você, lógico, você não pode estar aí e também, enfim, não ser, não achar que você é o campeão que, que é a pessoa mais inteligente do mundo. Mas justamente é, é esse estalo inicial vem de você sair dessa primeira etapa, sair dessa de novo, né? Já que você citou o Kant, né? eu tentei, tá? Eu tentei não não ficar falando de Kant e eu sempre falo, mas sair da sua menoridade intelectual. Isso é uma, isso é um termo lindo, cara, porque o que é menoridade intelectual, né? Você sentir que não existe essa responsabilidade da sua parte. Sabe o que é a maioridade? Você fala, bom, ó, temos aqui um ser humano, né, plenamente formado, então quer dizer, pô, de agora em diante, meu amigo, você responde por si mesmo. Isso é a maioridade, né? Então, se você fizer alguma cagada, você vai pagar uma multa, você vai preso. Isso é... Então, a maioridade intelectual é isso, né? Sair da minoridade intelectual é você, essa, essa virada de você se tornar gente, literalmente, se tornar um adulto. E olhar e dizer, cara, é, eu. Igual eu falei no começo, eu sou um ser humano pensante, né? O que me diferencia de um, não sei, de um quati, é a minha capacidade de, de entender, de conhecer, de estabelecer sentido. E aí. Pô, como eu falei, é uma virada muito individual, porque no final das contas, se o indivíduo, né? Tá confortável em se reconhecer. Então, primeiramente, né? Pô, a pessoa tem que entender que o que diferencia ela de um quati é o uso da razão. Só que não basta isso, né? Ela tem que olhar e falar: Bom, eu sou, estou diante de uma escolha. Eu posso ser um quati ou ser um ser humano. Né? E agora, esse, esse passo que separa o, o, o que você tem de, de animal mesmo, de. Vivo a vida, sabe? Como vou no banheiro? Né, saio no final de semana e você fala, cara, eu tenho, eu tenho essa, esse dom, né, essa capacidade de entender. É, é só aí que está virada. Então, como o Kant fala, né? Ouse saber. Tem coragem de fazer uso do seu próprio entendimento. Então, entenda, né? Essa essa diferença, tipo, cara, eu não posso. Você tem que sentir esse incômodo, essa pontada, tipo, cara, não é, não é possível que até agora eu não tinha entendido que eu era um, um imbecil, que eu, que eu não que eu não tava preocupado com entender nada, que eu tava passando pela vida no mesmo sentido que o meu gato, sabe? É, e, e aí, a, a partir disso, você fala, não, então, então é isso, cara. Então, se, se ser homem, né, se é ser um ser humano é isso, então é isso que eu quero ser. E não olhar para trás depois, cara. É, é isso. Perfeito. Então Ferrens, estamos caminhando para o final de mais um episódio. Agradeço a todos que ouviram até aqui. E também, né, João de estar aqui conosco no sábado para estar gravando, a Lorena também de estar aqui também com a gente. Isso. Até mais Ferreiros. Tchau tchau. Até mais tchau, pessoal. Tchau. Obrigado, viu? As opiniões do convidado não representam a posição do Damas de Ferro enquanto instituição.